Agora vamos conhecer os documentos necessários para regularizar sua matrícula. Cópia simples de certidão de nascimento ou casamento, envie a mais atual. Cópia simples do CPF. Cópia simples do RG. A CNH somente será aceita se tiver o número completo do RG. Inclua sua foto no seu perfil no portal do aluno. Dê o aceite eletrônico ao seu contrato de prestação de serviços. Cópia autenticada do histórico escolar e certificado de conclusão do ensino médio, o antigo segundo grau, com publicação de lauda ou visto confere, ou então diploma de conclusão do ensino superior. Você pode enviar seus documentos no portal do aluno assim. Vá à Secretaria Escolar, no menu à esquerda, clique em Documentos Obrigatórios, escolha o documento que quer enviar e vá em Clique Aqui. Se você concluiu seus estudos em uma escola federal, está isento da apresentação da lauda, visto confere ou GEDAI. Lauda, visto confere e GEDAI para escolas federais. Se você concluiu seus estudos em uma escola federal, tipo SESI, SENAI, CEFET e outras, você está isento da apresentação da lauda, visto confere e GEDAI. Se o seu certificado de conclusão do ensino médio foi emitido no estado de São Paulo, estas informações são para você. Preste atenção. Visto confere é a validação dos documentos escolares expedidos pela escola, realizado por um supervisor de ensino, após a conferência das informações com os demais registros escolares. Para todos os alunos que concluíram o curso antes de 1981. Lauda é a publicação do seu nome e curso no Diário Oficial do Estado para todos que concluíram o curso de 1981 a 2001. Esta publicação deve constar em seu certificado ou histórico escolar. Se não constar, você precisa procurar a escola onde concluiu seus estudos e solicitar esses dados. E finalmente, GEDAI é a publicação eletrônica que dá veracidade aos documentos de conclusão para quem concluiu os estudos a partir de 2001. Esta publicação deve constar em seu certificado ou histórico escolar. Caso não conste, você consegue imprimir a publicação do GEDAI seguindo os passos descritos em documentos úteis. Bom, lembrando que todas essas informações que eu acabei de passar são válidas para quem tem o certificado de conclusão do ensino médio emitido no estado de São Paulo, vamos agora aos certificados emitidos em outros estados. Se o seu certificado de conclusão foi emitido em outro estado, no portal do aluno existe um documento com informações sobre documentos de conclusão para cada estado brasileiro. Acesse o site da escola em www.institutomonitor.com.br, clique no ícone Portal do Aluno, faça seu login digitando seu CPF e senha, digite o texto solicitado, escolha o menu Apoio ao Aluno, clique em Download, onde você encontrará um documento chamado Lauda e Visto Confere, informações por estado. Bons estudos!